Boa tarde, obrigada, obrigada por estarem participando desse curso. Eu sou Isabela Pimentel, conselheira da OMP. Estou aqui com a Silk e a Liliana e o Silvano devem estar entrando também. Nós somos a equipe da OMP. E aí tem a equipe da ABPI também que vai estar acompanhando o curso, né? Normalmente vai ser pelo menos um canal que vai estar escrito ABPI, sala 2, alguma coisa assim. Então, qualquer dúvida que vocês tenham, pode escrever para a gente. Tem um grupo de WhatsApp também, eu acho que vocês já receberam o link junto com o e-mail, né? Que vocês receberam o link para a aula de hoje, vocês receberam o link para um grupo de WhatsApp também, onde a gente vai fazer os comunicados do curso. Esse curso vai ter um total de 6 horas, né? 6 horas. Vai ser segunda, quarta e sexta e segunda que vem, sempre no mesmo horário. Então, ele vai ser coordenação acadêmica do Gustavo Martins de Almeida, que está aqui com a gente. A aula de hoje, especialmente, é sobre inclusão e acessibilidade. Então, a gente convidou o Pedro Milly, que é CEO da Editora Fênix e trabalhou, contribuiu muito na Fundação Dorina Novil também, em toda a negociação da OMP, na OMP, né, para adesão do Tratado de Marrakech, para a criação do Accessible Books Consortium. Então, ele tem uma experiência bem ampla nesse ponto. O Gustavo Martins de Almeida já é parceiro no crime há 3 anos, né, Gustavo? A gente tem colaborado muito com a OMP, principalmente nas áreas de direitos autorais, para o mercado editorial, para o mercado da arte, sempre faz o maior sucesso, é uma pessoa ótima, tem casos maravilhosos também que ele conta, participou ativamente, né? Por exemplo, ele deve contar para vocês o caso da Bienal do Livro do Rio de Janeiro, de 2 anos atrás, ele foi quem impetrou o mandado de segurança, né, para que a feira continuasse acontecendo. Porque vocês devem lembrar ainda, né, que o prefeito do Rio de Janeiro ele tentou fechar a Bienal do Livro no último fim de semana, que teria maior audiência, porque tinha um quadrinho ali que tinha uma cena que ele não estava de acordo, que tinha um beijo homossexual. Então, o Gustavo, eu acho que ele salvou temporariamente, né, a cultura carioca, né? Ele conseguiu viabilizar que muitas crianças vissem, pelo menos uma vez na vida, como funciona uma Bienal do Livro. Então, a gente tem muito orgulho de trazer esse curso para vocês. Eu acho que grande parte de vocês já estavam, né, no, na primeira edição sobre o mercado editorial. Dessa vez, a gente vai fazer um pouquinho mais direcionado para essa parte de e-books, essa parte mais moderna, né, dos direitos autorais no mercado editorial. Então, falei que eu não ia falar muito, já estou falando há 5 minutos. Desculpa, vou passar para o Gustavo, que vai fazer uma apresentação, e depois o Pedro toca o barco. Sim, nós temos 75% de frequência, que a gente pede. E vai ter uma avaliaçãozinha aí em sala no final do curso, na segunda-feira. Né, Gustavo? Isso. Passando a Vamos lá. palavra para Obrigado, Isabela, pela gentileza. É um prazer muito grande estar aqui com vocês todos. Esse curso, essa parceria com a OMP me alegra muito porque é uma oportunidade de difundir conhecimento, que é o ativo intelectual, né? O ativo imaterial, que é o que nos enriquece. E hoje, particularmente, um dia especial para mim, carioca. O Rio de Janeiro faz 456 anos, essa muito leal e heróica cidade, São Sebastião do Rio de Janeiro, sofrida, bonitinha, garbosa. Viva o Rio, Marilena, é isso aí. Então, nós estamos aqui como cariocas da gema, e também os demais que são bem-vindos aqui, honorários, que estão no espaço virtual carioca, é carioca e é do bem, e está protegido e abençoado. Então, hoje nós temos então essa oportunidade de começar esse curso. Eu parabenizo desde logo todos aqueles que se inscreveram, porque mostra que tem curiosidade em aprender. E acho que nós estamos aqui para isso, para difundir o nosso conhecimento com maior prazer, com maior alegria, porque é o que move a população, o que move um país, é o conhecimento. Em relação ao curso especificamente, aqueles que viram a primeira parte foi muito mais voltada para o livro físico. Essa segunda parte, quando eu comecei a conversar com a Isabela, a gente focou no e-book, mas à medida que a coisa foi andando em termos de evolução de estudo, muito mais oportunidades, muito mais recursos, muito mais produtos vêm surgindo no mercado. Então, não vai ser limitado somente ao e-book, vamos ter outras oportunidades que certamente a turma mais nova aí conhece bastante. Eu tomei contato com o Wattpad, literatura narrada, literatura encenada, enfim, já a coisa já assim, se ramificou. O mercado de livro eletrônico já está ramificado em termos de negócios, opções,
de diversidade. Então, vai ser muito interessante a gente discutir essas novas, enfim, manifestações da expressão do mercado editorial, só que com o problema de que a lei não acompanhou. A lei tá defasada, então os fatos estão muito à frente da lei. Mas hoje vamos ter uma oportunidade muito especial de ter o Pedro Millier conosco. Pedro Millier, a Isabela já falou, é um cara que entende tudo de a lei de brasileira de inclusão, de acessibilidade, que tem um contato muito próximo, muito, muito íntimo com todo esse mundo, é um mundo diferente. Só para vocês terem ideia, o Brasil tem 1 milhão de pessoas com deficiência cegas e 6 milhões com deficiência visual, mais ou menos, não é isso, Pedro? A ordem de grandeza é essa, por aí, né? E então é um mercado, não só brasileiro, como mundial. Quer dizer, houve uma luta muito grande, essas pessoas lutavam para dizer o seguinte: eu quero entrar numa livraria e quero comprar um livro como uma pessoa vidente, como uma pessoa que enxerga, compra. Eu quero o livro tal, e não quero depender da encomenda ou do favor ou da caridade ou da pena ou da benemerência de alguém. Então, o Brasil teve essa pressão interna, reagiu bem com uma lei de brasileira de inclusão que me parece muito boa, e o Pedro vai falar sobre essa lei, sobre o Tratado de Marrakech, que é um tratado internacional, vai dizer se o Brasil está pareado ou não com as disposições de Marrakech, e vai ser uma aula ótima para nós. Eu estou aqui por perto sempre se precisar de alguma coisa para, enfim, complementar, mas o Pedro por si só é já a autoridade que vai deixar vocês muito à vontade, muito tranquilos, muito seguros e com pleno conhecimento dessa área. Então, eu desejo para nós todos uma boa aula, um bom fim de tarde de segunda-feira, um bom início de curso, não é isso? E conto sempre com as dúvidas de vocês, colaborações, participações, que sempre enriquecem o curso. Obrigado pela palavra, Isabela. Passo a palavra agora ao Pedro, que vai nos brindar com a sua apresentação. Bom, primeiro eu queria agradecer ao convite, agradecer a Isabela, agradecer a OMP, agradecer a introdução do Gustavo, agradecer a presença de todos vocês e de todas vocês. Eu preparei uma apresentação, então acho que a gente vai passar direto já para ela, né? Essa apresentação, deixa eu ver qual que vai ser, está aqui. Então, eu vou share com som. Só um minutinho. Tem que subir ela aqui para mim também. Pronto. Vocês estão vendo a apresentação na tela? Ok. Então, a ideia é contar para vocês um pouco, de uma forma breve, não tão breve assim, mas de uma forma razoavelmente breve, a história do livro acessível, que eu denominei como da ponta dos dedos à nuvem, né? Que é do Braille até o livro em nuvem que a gente tem hoje. Depois, em seguida, falar um pouco sobre a LBU e a acessibilidade no Brasil, a realidade estatística que o Gustavo já introduziu, o Programa Nacional do Livro Didático, o PNLD, a Lei Rouanet, editais públicos, né? Falar um pouquinho sobre o contexto da acessibilidade dentro desse universo. Em seguida, o Tratado de Marrakech, que é o primeiro tratado que foi feito em torno de uma exceção de direitos autorais e não no estabelecimento das normas, né, do direito autoral. Depois, sobre a agência que foi criada para coordenar a implantação do tratado, né, e como ela está se dando também na América Latina, o Accessible Books Consortium, o ABC. E, no final, uma mensagem de boas novas nesse mundo que a gente vive hoje, nesses tempos que a gente vive hoje, algumas boas novas são importantes para a gente sobreviver até amanhã, né? Então, seguindo, a história do livro acessível me parece começa pelo Braille, né? E a história do Braille é uma história incrível, né? Braille era um garoto quando ele foi para o Institut Royal de Eugène Savègue de Paris, que é onde estava se desenvolvendo naquela época os primeiros, né, os primórdios de uma busca de uma linguagem
que pudesse expressar para os cegos, né, a informação escrita. Esse início se dá através de duas pessoas muito importantes, que são Valentin Rahouy e Charles Barbier. Charles Barbier era um capitão do exército de Napoleão, que tinha desenvolvido um modelo de expressão de escrita, né, em relevo, com 12 pontos, e era um modelo fonético. Não funcionou muito bem, mas era uma ideia já avançadíssima, e ele tinha feito isso, na realidade, para proteger os soldados do exército, que poderiam, então, ler ordens à noite sem ter que acender, né, um lampião e ser atingidos pelo inimigo. Bom, Braille chega nessa escola aproximadamente com 12, 13 anos de idade, toma contato com esse desenvolvimento e, em 2 anos, desenvolve o alfabeto Braille, desenvolve todo o conceito, né, da escrita Braille, que, a meu ver, é a primeira escrita digital binária em 6 bits. Né? Quer dizer, isso em 1823, se não me engano, 1825, ele termina esse processo. E ele escreve também o Braille musical. Quer dizer, o Braille começa, então, aí essa história, né, de cerca de 200 anos, e é uma ferramenta fundamental para a pessoa com deficiência visual. E agora a gente já está vendo o Braille migrar também para o campo digital. Bom, em seguida, já um salto de um século, na acessibilidade nasce os primeiros audiolivros. Né? Os audiolivros nascem muito em função da acessibilidade. Eles, não havia propriamente audiolivros na época, né? Em 1934, não havia audiolivros no mercado editorial. Né? Os audiolivros nascem através da American Foundation for the Blind e do Royal National Institute for the Blind, da Inglaterra e dos Estados Unidos, né? Fazendo os primeiros livros gravados em vinil. Naquela época se gravava, né, o disco no próprio vinil, né? Nas matrizes, né, de acetato que produziam os discos. Né? Só uma curiosidade, eu fui produtor musical durante 25 anos e comecei a trabalhar com acessibilidade por ter tido um sócio cego por 10 anos. Né? Então, eu tenho muito a ver com esse mundo do audiolivro, de tudo isso. A migração para as fitas de rolo, né? Já um salto de qualidade, da possibilidade de distribuição, né? Em 1949-60, o cassete traz a portabilidade, né? A possibilidade de se carregar para tudo quanto é lado um livro, né? Ainda que para carregar um livro você tinha que carregar às vezes 10, 12, 15 cassetes, dependendo do livro. Né? Aliás, só um detalhe a respeito do Braille, não sei se vocês fazem noção disso, mas o menor dicionário em Braille, que não tem muita utilidade, porque procurar uma palavra no dicionário em Braille é uma tarefa quase insana, mas o menor dicionário em Braille tem 52 volumes. Um livro didático de matemática do ensino médio em Braille tem de 9 a 12 volumes. Né? Então, carregar o Braille para tudo quanto é lado, a portabilidade é extremamente precária. O cassete traz, então, para a pessoa cega, né, para a pessoa com deficiência visual, o primeiro momento em que ela pode carregar realmente seus livros com mais liberdade. Né? Vamos para o CD-ROM em 1980. Né? O MP3, que viabiliza a compactação e colocar em um disco só, né, de CD, um livro inteiro, um dicionário inteiro, né, traz uma possibilidade realmente de se ter uma biblioteca numa gaveta, né? Quando antes, lá no começo, uma biblioteca eram 2, 3 salas, né, enormes, ocupadas. Né? E a distribuição online começa já em 95, né? A gente já tem os primeiros movimentos de bibliotecas digitais, né, na distribuição do livro acessível. Aqui tem algumas fotografias, né, destes dispositivos de leitura, né, de gravação e leitura, né, de reprodução. Em seguida, eu vou falar um pouquinho rapidamente agora do desenvolvimento da ideia do livro digital, né, que também é incrível como já tinha uma visão, né, uma perspectiva, né, da digitalização já em 1930, né, com o Bob Brown, né, que eu preciso ter uma máquina para ler, né, com velocidade.
né? Uma máquina simples que eu possa carregar, que eu possa ligar em qualquer tomada elétrica, né? E ler novelas com, né, milhares de palavras em 10 minutos, se eu quero, e eu quero. Então, é interessante como já tem uma visão, né, em 1930, deste movimento que vai acontecer cerca de 40 anos depois, né, o primeiro movimento disso, que é com Michael Hart e o Projeto Gutenberg. Eu não sei se vocês conhecem o Projeto Gutenberg, quem não conhece pode procurar na internet. Foi o primeiro projeto de biblioteca digital real. Hoje tem centenas de milhares de textos, é um projeto aberto, é um projeto comunitário, coletivo, e esse projeto ele traz, me parece que, aí eu não tenho certeza, mas a grande maioria, com certeza, são obras de domínio público, e as que eventualmente não o sejam, têm autorização, quer dizer, é um projeto muito sério nesse sentido. E a Declaração da Independência dos Estados Unidos foi o primeiro e-book que o Michael Hart produziu para o projeto Gutenberg. Michael Hart também foi o cara que desenvolveu e enviou o primeiro e-mail dentro da rede lá em 71. Em 1985, você já tem os chamados primeiros Expanded Books, né, em CD-ROM, ou seja, eram livros já no formato multimídia. Né, e o primeiro a ser lançado foi o Jurassic Park, do Michael Crichton, que ficou bastante famoso. Em 1989, a gente está falando do desenvolvimento todo, né, da digitalização do texto, a gente tem a invenção da invenção, não, porque o hipertexto é mais antigo, mas a adoção do hipertexto como base para o nascimento da web, com o trabalho do Tim Berners-Lee na Suíça, no CERN, né, desenvolvendo toda a infraestrutura que mais tarde, né, nós viemos a conhecer como a rede, né, que a gente usa o dia inteiro. Em 1990, o HTML se torna a linguagem universal da web e se coloca, num primeiro momento, a guerra dos formatos. Né? Então, já se disputava naquela época quais seriam os formatos mais interessantes para a digitalização de texto. Né? Se cria o W3C, não sei qual é o nível de conhecimento que vocês têm do W3C, o W3C é o consórcio que coordena todo o trabalho de standards e protocolos e padronização das linguagens web. Quer dizer, ele coordena todas as linguagens web, são criadas debaixo da coordenação do W3C, né? E é realmente uma profusão de linguagens contemporaneamente, né, baseadas no conceito do hipertexto do HTML. Em 1998, a gente tem os primeiros leitores dedicados de livros digitais já. Esses livros digitais eram livros em formatos proprietários. Cada um tinha o seu próprio formato de livro, alguns já baseados em HTML, outros não, outros em PDF, né? Que são o Rocket eBook, o Soft Book, né? E se lança também o primeiro ISBN para e-book. Hoje em dia, tem muita gente que põe os livros digitais na rua e não percebe a importância de se ter o ISBN especificamente, né, para o livro digital. Assim como a gente devia ter um ISBN para uma edição em Braille, a gente devia ter um ISBN para uma edição em audiolivro, né, para poder realmente ter a identificação, né, daquele objeto com mais precisão. Né? Por curiosidade, em 1998 também cria-se o Google, né? Tem 20 e poucos anos de idade, né? E já toma conta do mundo hoje. Né? Bom, paralelamente a isso, em 1994, portanto, começo da web, começo da digitalização de todos os conteúdos, etc., a TPB, que é uma instituição de produção, é a instituição oficial de produção e distribuição, Biblioteca Central de Livros Acessíveis da Suécia, né? Ao ter como desafio migrar o cassete para o campo digital, né, para poder colocar a biblioteca em CDs e poder distribuir isso de uma forma muito mais eficiente, né, tem a percepção de que poderiam fazer ali já um livro navegável, né, um livro que se aproveitasse da infraestrutura do hipertexto, né, e que pudesse realmente conter não só o áudio, como também conter o texto, e conter o texto de forma acessível,
estruturada, né, com o índice navegável, né, com todos os recursos que nós usamos para ler um livro oferecidos para a pessoa com deficiência. Né. Esse livro se chama DAISY, né, o formato deste livro se chama DAISY. O consórcio DAISY, que é como o consórcio W3C cuida da linguagem da internet, o consórcio DAISY cuida dos protocolos de livros acessíveis, é criado nesse momento pelas grandes instituições mundiais, Royal National Institute for the Blind, a Biblioteca do Congresso Americano, American Foundation for the Blind dos Estados Unidos, a Biblioteca de Tóquio, né? Várias instituições, os países escandinavos, né? A França, etc., várias instituições se juntam para criar o consórcio DAISY, que é Digital Audio Interface System. Né? É criado em 1996 e estabelece um protocolo aberto e mundial, né, de livros digitais acessíveis, que é o DAISY. Aqui embaixo vocês veem alguns aparelhos que foram criados por empresas dentro desse ecossistema que o DAISY criou. Né, ele criou também a oportunidade para que empresas começassem a desenvolver soluções, né, para a leitura desses livros. Né? Então vocês veem aí embaixo os primeiros devices, os primeiros dispositivos que eram para leitura de CD-ROM, e à direita você já vê ali dois pequenininhos que parecem, né, controles remotos, mas que são reprodutores de livros e que podem guardar uma biblioteca aí de 20, 30, 40 mil títulos, né, nesse reprodutorzinho, e que dão à pessoa com deficiência visual o acesso à navegação pela biblioteca, à escolha dos livros, guardar os pontos, bom, realmente ler um livro. Aqui a gente tem uma apresentação rápida do que é o livro DAISY, né? É um livro que tem texto e fala sincronizados, tem uma navegação estendida, permite anotações e marcadores, tem soletração das palavras, né? Para nós é muito, né, muito lógico, quer dizer, você ouve Freud e você sabe que está ali escrito Freud, né? Mas o cego, obviamente, não sabe como está escrito aquilo se ele não tem acesso ao Braille, né? Depois a gente vai falar um pouquinho disso, mas daquele universo todo que o Gustavo citou, de pessoas com deficiência visual no Brasil, né? Mais de 6 milhões e 700 mil pessoas, das quais o número varia um pouco em termos de estatística, mas de umas 700 a 1 milhão de pessoas cegas, né? Menos de 20% dessas pessoas cegas têm acesso a Braille ou tiveram educação em Braille, né? O que significa que eles, na grande maioria, tem que usar o livro em áudio ou o livro digital. Ele permite também busca indexada, interfaces alternativas, né, biblioteca em nuvem, quer dizer, é um universo de recursos. Eu tive o privilégio de desenvolver esse aplicativo, né, o The Reader, que é esse primeiro leitor brasileiro de livros acessíveis em formato DAISY, e agora a gente vai ficar 2 minutos vendo como é que funciona um livro. Vocês vão ver que eu passeio no livro, vou para frente, vou para trás, vou para o índice, vou ouvir uma palavra soletrada, vou inserir um marcador. Então, uma pequena amostra de 2 minutos de como funciona esse livro. Na boca, a memória do meu fim, embaraçosa jornada de basbaques, 2 jogo da velha, contato, biologia, 1 ético, ensino médio, história. Introdução à história e às sociedades ancestrais. Capítulo 1. Saber histórico e primeiras sociedades. Página 2. Capítulo 2. Antigo índice do livro. História. Nível de índice alterado para 2. Nível de índice alterado. 1. Saber história. 2. As civilizações do crescente fértil. As mais antigas sociedades letradas da história organizaram-se na região do Oriente Próximo, atualmente chamada por essa sociedade. Imagem. Mapa indicando as regiões onde se desenvolveram as sociedades hidráulicas. No nordeste do continente africano, os grandes rios foram a demanda para o Egito. O vale do rio Nilo, localizado na região nordeste do continente. Modo de soletração. Use Tab e Shift mais Tab para navegar entre as palavras. O vale do rio Nilo. N-L-U. Localizado. L-U-C-A-L-I-Z-A-U. Saindo do modo de soletração. O vale ao longo de por volta de 3200 a.C. Novo marcador. Use Tab e Shift mais Tab. Anotação do marcador. O M-A-M-A-R-C-A-L-U. Acontil. A-A-B-U-L-T. U-L-T-A-R-E-E-X-T-R-A-R.
R. Ponto. Saindo de novo o marcador. Por volta de 3200 a.C. ocorreu a unificação de duas outras sociedades africanas, Mesopotâmia, outras sociedades asiáticas, Índia, a civilização, sua origem, as duas mais vivendo a, não se sabe, tempos de 1000 e nessa imagem. Fotografia do rio Ganges e da cidade de Varanasi, que se desenvolveu à beira desse. Lista de marcadores. Por volta, arquitetura antiga. Por volta de 3200. Por volta de 3200 a.C. ocorreu a unificação de. Lista de marcadores, arquitetura antiga. Imagem. Ilustração estilo gravura de três pilares diferentes, indicando. Bom, aqui. Na boca a memória do meu fim, embaralhado. Aqui, eu acho que vocês perceberam como é que é os recursos que a gente tem. Tem vários outros recursos aí. Esse é um software de 2007, 2008, mais ou menos. A gente desenvolveu em 2008. Né? A velocidade com que vocês ouviram deu para vocês entenderem o que estava sendo lido. Né? Veja bem, não precisa nem fotografar a tela, não, viu, Maria Helena? Eu vou disponibilizar isso para vocês, tá? Essa apresentação vai ficar disponível para vocês. De qualquer maneira, a velocidade com que vocês ouviram dá para vocês compreenderem perfeitamente bem, mas normalmente uma pessoa com deficiência visual vai ouvir duas vezes a duas vezes e meia mais rápido do que isso. Então, a rigor, eles leem mais rápido do que a gente, quando eles ouvem. Nós somos capazes de ler talvez 200, 250 palavras, 300 palavras por minuto. Eles chegam a ser capazes de ler 450 palavras por minuto. Então, é algo significativamente intenso, né? Quando você ouve um cego se relacionando com o telefone dele, por exemplo, é incrível, né? Porque é algo que a gente não percebe o que está acontecendo, mas ele está ali trocando informações a uma velocidade incrível. Bom, vamos avançando, e do Daisy a gente vai para o momento em que outras estratégias se formam no DAISY, no consórcio DAISY, que vai buscar uma possibilidade de trazer para o mercado o conceito de acessibilidade. Né? Então, ele forma no IDPF, que é o International Digital Publishing Forum, que era o instituto responsável pelo desenvolvimento do EPUB, né? E o EPUB como formato digital já usado na época, o EPUB 2.0, já usado na época como formato base do livro digital, formato base que você podia ler no iBooks, você podia ler no Google Playbook, você podia ler, inclusive, no próprio Kindle, que é uma versão empobrecida, na realidade, mas uma versão compacta do formato EPUB. Então, o consórcio DAISY conduz esse desenvolvimento junto com o IDPF, que depois vai se fundir com o W3C, levar essa tecnologia para o W3C, que hoje é o responsável pelo protocolo e pelos estándares do livro digital. É importante falar um detalhe sobre um conceito que eu acho interessante de trazer aqui, que é a diferença entre o que eu chamo de livro digital ou livro digitalizado. O livro digitalizado, para mim, é o livro que a gente copia o livro impresso para o campo digital. A gente transpõe diretamente o livro impresso para o livro digital, né? Sem fazer nenhuma mudança. Então, isso é um livro digitalizado, ele não se utiliza dos recursos do livro digital, né? Recursos de interatividade, recursos de rede, recursos que trazem outras mídias para dentro do livro, né? Nesse sentido, o livro digital, que se utiliza de hipertexto, que se utiliza da rede, das mídias, das plataformas, é uma abertura, né, para um futuro integrado de todos nós. A gente vai falar rapidamente disso lá no fim. Seguindo, a gente tem a adoção do formato EPUB 3 pelo mercado, né, devido a esse esforço de marketing muito importante, né, que tem como protagonistas, né, este esforço, o consórcio DAISY, claro, mas tem o ABC, a IPA, que é a International Publishers Association, né? E que tem ainda como um conflito, um momento complicado, que é o conflito entre DRM e acessibilidade. Vamos ver como é que a gente supera essa questão, né? Mas é um momento em que o mercado começa a adotar realmente o conceito do livro EPUB 3 digital com acessibilidade. Isso é 2014, mais ou menos, né? E agora,
Nesse momento, a gente vai passar por uma outra transformação, eu vou falar rapidamente no próximo slide, né, que é para um novo modelo de livro digital, além do EPUB 3, não excluindo o EPUB 3, mas incluindo outras possibilidades de livros acessíveis e livros digitais para todo mundo. Fazendo agora um salto para a questão já legal, né? Então a gente teve aqui essa introdução rápida para entender como é que a gente chegou, né, ao livro digital acessível em 2015, mais ou menos, 2014, 2015, no formato EPUB. Né? E agora ver como é que a Lei Brasileira de Inclusão, né, trata dessa questão da acessibilidade à leitura, e também uma lei de 2015, quer dizer, que conflui neste mesmo momento em que o mercado está começando, né, a assumir estas questões, a lei vem estabelecer a normatização, né, do acesso das pessoas à informação das pessoas com deficiência visual. Né? Bom, números da deficiência visual no Brasil são cerca... Isso é de 2008, 2009, hoje a gente já tem significativamente mais, mas eram 6 milhões e 600 mil pessoas com deficiência visual, das quais projetava-se 600 mil pessoas cegas, né? E as outras 5.900 com baixa visão. Uma pessoa com baixa visão é uma pessoa que tem menos de 30% de visão no melhor olho, né? Então, não é uma pessoa que usa óculos, não é uma pessoa que tem dificuldade de enxergar, é uma pessoa realmente que não consegue enxergar sem o auxílio de equipamentos específicos, né? Sejam eles equipamentos como um livro Braille, sejam eles equipamentos como dispositivos de leitura em áudio, etc. E fora essas 6 milhões e meio, ou quase 7 milhões de pessoas, dependendo do cálculo, né? De pessoas com deficiência visual, a gente tem algo em torno de 1,5% da população com dislexia, que também são pessoas que têm uma dificuldade significativa de ler o livro impresso, né? Aqui em inglês a gente chama de print disabled, mas que traduzir print disabled para português é uma encrenca, né? São pessoas que têm dificuldade de ler o livro impresso no formato como ele é distribuído normalmente, né? É isso que se colocou, inclusive, como tradução dentro do próprio Tratado de Marrakech, é algo similar a isso. Bom, a oferta de títulos acessíveis no mercado editorial até então era muito pequena. O que você tinha de livros acessíveis disponíveis para as pessoas com deficiência visual até 2010, talvez 2011, quando começa a ter alguma coisa em termos de livro digital, né? Ainda com muito pouca acessibilidade, mas começa a ter, né? No Brasil, talvez a gente tivesse algo como uns 50, 60 mil títulos disponíveis em formatos acessíveis, somando braille, áudio e digital. De um acervo vivo da ordem de 1.200.000 títulos, né, é absolutamente desprezível esse número, né? No mundo mais... se você for para Nigéria, se você for para Angola, se você for para, né, países na África que têm uma dificuldade significativa no campo editorial também, você vai ter aí, talvez na Angola eu tenha uma proximidade maior, então são cerca de 300 ou 400 títulos disponíveis, né, para as pessoas com deficiência visual em Angola. Né? No Programa Nacional do Livro, e isso vai ser importante quando a gente for entender por que o Tratado de Marrakech, né? Da onde vem essa necessidade do Tratado de Marrakech. O PNLD, que é o Programa Nacional do Livro Didático, a partir de 2010, adota o formato DAISY como um formato acessível, né, para ser distribuído para todas as crianças com deficiência visual matriculadas nas escolas públicas. Infelizmente, o esforço foi muito grande, se fez um esforço enorme de produção dos livros. A distribuição sofreu ainda bastante, a gente sabe que essa distribuição nesse país é complicada, né? Mas houve um salto conceitual e houve um salto de qualidade de vida para as crianças. Tanto que você tem, por exemplo, na própria universidade, em 2007, 2008, a gente tinha algo em torno de 8 a 9 mil estudantes com deficiência visual. A gente já tem mais de 120 mil
estudantes com deficiência visual hoje matriculados nas universidades brasileiras. Então, a formação dessa garotada, né, com o acesso ao livro didático, podendo estudar de uma forma mais eficiente, né, leva com que essa comunidade tenha acesso à universidade também. Então, essa é uma transformação significativa que está em curso e a gente tem muito o que fazer ainda. Por ano, mais ou menos 250 mil páginas são convertidas para um formato acessível, ou seja, 1 milhão de imagens são descritas, fórmulas são convertidas, vários exercícios são adaptados, a estrutura toda do livro é criada para você ter um livro naquele formato que vocês viram, né, até 2015 em DAISY e já agora em EPUB. Bom, a lei em si, não sei quantos de vocês conhecem a lei, mas a lei em si ela é bastante clara e ela estabelece normas bastante eficientes, né, do ponto de vista de conseguir fazer com que as pessoas com deficiência tenham acesso aos livros no formato que é necessário para elas, né? Então, talvez o parágrafo, né, mais conhecido do artigo 42, no capítulo 9, né, diz que é vedada a recusa de oferta de obra intelectual em formato acessível à pessoa com deficiência sob qualquer argumento, inclusive sob a alegação de proteção dos direitos de propriedade intelectual. Significa que qualquer pessoa, né, que entre numa livraria, como disse o Gustavo, né, e diga eu quero este livro no formato acessível, né, a editora tem a obrigação legal de produzir este livro num formato acessível. Veja bem, este formato acessível na lei é um formato digital, né, que estabelece alguns parâmetros para ele, que possa ser livro por leitores de tela, que são os recursos que eles usam para ler livros, né, que possa ter ampliação de caracteres, que possa ter contrastes diferentes entre fundo e texto, né? Então, tem algumas características, não estabelece um formato especificamente, o que é muito inteligente, né? Porque os formatos mudam ao longo do tempo, né? Mas não é obrigatório entregar um livro em braille, é obrigatório entregar um livro digital, né? Bom, acho que vocês conhecem também, eu não vou lembrar qual é o número do artigo da Lei do Direito Autoral, que estabelece a exceção de direitos para as pessoas com deficiência visual. Eu não coloquei aqui, mas... 46. 46. Está na mão. Então, no artigo 46 é claramente estabelecida a exceção dos direitos autorais para qualquer pessoa que queira produzir um livro acessível em qualquer formato, seja braille, seja áudio, seja livro digital, para uma pessoa com deficiência visual, sem fins de lucro, né? Sem nenhum envolvimento comercial. Então, isso é uma exceção que existe hoje já em cerca de 80 países, né? No mundo, e vem crescendo esse número de países por causa do Tratado de Marrakech. Em seguida, a lei estabelece também, né, que a aprovação de financiamento de projeto com utilização de recursos públicos por meio de renúncia ou de incentivo fiscal, contrato, convênio ou instrumento congênere está sujeita ao cumprimento dos dispositivos desta lei. Portanto, Lei Rouanet para financiamento de produção de livros, o livro tem que ser entregue em formato digital. Qualquer edital público de biblioteca, qualquer edital público de compra de livros para escolas, etc., tem que seguir esta lei. Ou seja, quem entra nesse edital tem que oferecer uma versão digital acessível do livro. Pode ser uma versão em audiolivro, no caso de livros de livros de entretenimento, por exemplo, né? É assegurada a pessoa, né, com deficiência também outras informações como contas, boletos, recibos, extratos, etc., também no formato acessível, né? Aqui ele fala especificamente nos editais de compra de livros, né, para abastecimento, autorização de acervo de bibliotecas, etc. Então, já que a gente já está vendo aquilo que a gente acabou de falar, né? Os canais de comercialização, os sites que vendem, né, livros, os sites que vendem tudo, na realidade, e os canais publicitários de veiculação de informação na imprensa escrita, na internet, no rádio, na televisão, também deveriam adotar, né, as melhores práticas de acessibilidade.
a gente ainda está um pouco longe disso, mas vagarosamente vamos caminhando em direção a isso. No campo do livro, o SNEL e a CBL fizeram um avanço extremamente significativo e vem atendendo a essa demanda com uma eficiência bastante admirável, né? Vem buscando atender a essa demanda, criaram um site, criaram um serviço e as editoras são comunicadas da demanda dos leitores, né? E as editoras, em geral, vêm buscando se capacitar para produzir isso, né? No formato como deve. Bom, aqui fala especificamente sobre o PRONAC, né? Que a gente já citou também. E aqui, eu falei aquilo que desde 2010 os livros digitais acessíveis são oferecidos no PNLD, até 2014 em DAISY, e depois agora em EPUB 3. E neste momento, neste edital que está sendo publicado agora, que é o edital 2023, né? Há uma transformação significativa, porque o livro digital... para o edital do livro do PNLD de 2023, não será mais somente para as pessoas com deficiência. Ele será distribuído para todos os estudantes, né? E se ele é distribuído para todos os estudantes, significa que não será mais um livro... O livro digital acessível feito até 2022 em EPUB e em DAISY, né? Até 2022, porque ele já foi feito ano passado. Esse livro, ele é um livro extremamente simples, e vocês viram ali como ele é simples, ele é empobrecido visualmente, né? Ele é um livro absolutamente linear e extremamente simples do ponto de vista visual. Agora não, agora o livro que vai ser produzido para o PNLD 2023 é o mesmo livro para todo mundo. Então ele vai ser um livro rico visualmente e ao mesmo tempo incorporar todos os recursos de acessibilidade, né? Ele passa, portanto, a ser produzido numa matriz, que é a matriz HTML, e distribuído nos vários formatos, né, que a gente conversou, como EPUB, o LPF e o PWA, são siglas, eu não vou aqui partir para explicá-las, mas são formatos mais contemporâneos que trazem recursos mais avançados de leitura para todo mundo e de acessibilidade para quem precisa desse recurso. Agora a gente passa já ao Tratado de Marrakech. Uma história rápida do Tratado de Marrakech é que a União Mundial dos Cegos, a World Blind Union, se eu não me engano, em 2006 ou 2005, ela conversou com os governos do Paraguai, do Equador e do Brasil no sentido de sugerir a estes governos que propusessem na OMP um tratado que viabilizasse o intercâmbio internacional de livros em formato acessível, né, isentos do direito autoral. Primeiro, a razão disso. A gente já viu ali atrás que a quantidade de livros acessíveis, disponíveis para as pessoas com deficiência visual no mundo desenvolvido não passava de 4% a 5% dos títulos de mercado. No mundo em desenvolvimento, mal chegava a 1%. E no mundo mais pobre, eram traços. Então, quando você tem países como o próprio Brasil, que já tinha um acervo razoável de livros digitais, muito maior do que todos os outros países de língua portuguesa, inclusive Portugal, tem ali seus 50, 60, 70 mil títulos, né? E cada título desses tem um custo médio da ordem de... bom, na época era $2.000, eu não me lembro exatamente quanto estava o dólar, mas é algo em torno de $1.500 a $2.000, né? Custo médio, livros mais caros, livros mais baratos. Né? Você tinha aí 2 mil vezes 60 mil, você tem $120 milhões que foram gastos para produzir esse acervo todo, claro, ao longo de 40, 50 anos de produção, né? Mas o intercâmbio tinha essa necessidade básica a partir da fome de livros, né? E como uma ferramenta de desenvolvimento para comunidades de pessoas com deficiência visual nesses países. Bom, imagina na América Latina, onde você tem uma comunidade
aproximadamente de 10 milhões ou 12 milhões de pessoas com deficiência visual, né? E o acervo total nessa época não passava de 10, 12 mil títulos disponíveis, quando a Espanha tinha mais de 200 mil títulos disponíveis e não podia compartilhar com os países de língua espanhola, né? Então, começa essa discussão avança durante anos e anos e anos, né? Até que em 28... E foi uma discussão extremamente intensa entre mercado editorial e o lado institucional para chegar aos termos finais desse tratado que tornasse inviável a aprovação dele, que foi em Marrakech, em 28 de junho de 2013, com um show de Stevie Wonder, claro. Ele foi ratificado até hoje por 81 países de... Acho que foi ontem que apareceu mais um, mas são 81 países, sendo que a União Europeia está colocada como um representante aqui. Então, é muito mais do que 80 países, né? Você tem todos os países da União Europeia como um participante do Tratado de Marrakech. Como é um tratado de direitos humanos, né? Ele foi aprovado na União Europeia como um tratado da União, assim como no Brasil ele foi incorporado como texto constitucional. Né? Não sei exatamente como é que vocês falam isso, mas esse é o sentido da coisa, né? Ele tem um peso constitucional, né? Menos bom, aí já falamos disso, vamos em frente. Há várias definições, quer dizer, obras, então obras, ele significa as obras literárias e artísticas, né? Vem, se apoia nos outros tratados também, né? No sentido da Convenção de Berna, né? Depois, o exemplar em formato acessível significa a reprodução de uma obra de uma maneira ou forma alternativa que dê aos beneficiários acesso à obra e que dê acesso a eles de maneira tão prática e cômoda como uma pessoa sem deficiência ou sem dificuldades para ter acesso ao texto impresso, né? Portanto, fica entendido que também os audiolivros estão dentro desse caráter. Você tem os livros digitais e os audiolivros incluídos dentro do contexto, do escopo do tratado. A entidade autorizada são as instituições que produzem livros para cegos ou distribuem livros para cegos sem fins lucrativos, né? Então, são as ONGs, são as bibliotecas, são, né, as instituições todas dedicadas a isso. Elas são as que vão fazer, então, este processo de intercâmbio internacional e distribuição, porque elas se responsabilizam, né, porque, para quem elas estão distribuindo o livro. Elas têm uma responsabilidade, e aí cada país está regulamentando isso, né, da sua forma. É só importante lembrar que aqui na América Latina, se eu não me engano, já tem 18 países da América Latina, que são 24, se eu não me engano, que já aderiram ao tratado, né? Então, já estão iniciando esse intercâmbio. O beneficiário é a pessoa cega ou qualquer outra deficiência de percepção ou leitura. Isso não inclui a deficiência intelectual, mas isso inclui uma deficiência de percepção ou leitura. Portanto, inclui a categoria dos disléxicos, né? E também as pessoas com deficiência física, motora, que são incapazes de manipular um livro físico, né? E que podem, por exemplo... navegar por um livro digital através de interfaces como sopro, como posição dos olhos, ou como um dedo que é capaz de manipular, né, um botão de mouse para poder avançar e retroceder, né, na leitura. Então, é uma definição razoavelmente ampla, mas bastante estruturada, né, bastante clara, bastante precisa. Agora, além das entidades autorizadas, os usuários também podem fazer intercâmbio, ou seja, uma pessoa cega ou o pai de uma pessoa cega, ou o irmão ou um amigo próximo da pessoa cega, pode fazer o trabalho de intercâmbio com uma biblioteca fora do país ou com uma pessoa fora do país, né, e fazer essa troca de livros ou essa recepção de um livro em formato acessível.
Isso não vem acontecendo. O que vem acontecendo nos países é uma regulamentação que dá às entidades esta prerrogativa, né? Até porque é muito mais complicado. Quer dizer, uma pessoa individual saber onde tem um determinado livro acessível para fazer esse intercâmbio é quase impossível, né? E é aí que vai entrar, né? Bom, aqui são mais. Eu dou depois o link para o Tratado de Marrakech. Quem tiver curiosidade a respeito de todos os outros artigos e do texto do Tratado de Marrakech, né, pode se aprofundar no final das referências. É nesse momento, lá, quando começa a discussão do tratado, que se forma uma mesa de debate entre mercado, instituição e as instituições públicas, né, as instituições mundiais, internacionais, no caso, a OMP, a WIPO. Então, a WIPO cria uma mesa de debates para que o mercado editorial e as instituições discutam os vários aspectos envolvidos no tratado, e isso é o embrião do que veio a se tornar o ABC, o Accessible Books Consortium, que é uma agência sob a WIPO, né? Debaixo da WIPO, e que integra na sua mesa o International Publishers Association, a Associação Internacional dos Editores, a IFRO, que é a International Federation of Reprographic Rights Management, né? Não, management não, arrecadação. Bom, então são entidades representativas do mercado editorial e dos direitos de propriedade intelectual, e do outro lado, as grandes entidades do mundo das pessoas com deficiência visual, a World Blind Union, a ISEV, que é uma entidade voltada para a educação das pessoas com deficiência visual. Depois tem a IFLA, que é o setor de bibliotecas acessíveis da Federação Internacional das Bibliotecas, né? E esses são algumas instituições internacionais e algumas instituições que representam os continentes, né? Do ponto de vista das bibliotecas em si que fazem esse serviço. Então, você tem hoje, se eu não me engano, tem a Fundação Dorina, que está lá ainda, tem o consórcio DAISY, e, se eu não me engano, tem uma instituição australiana que faz parte desse grupo, né? Isso tudo através de alguns serviços que foram criados dentro do ABC. Então, o ABC tem um grande serviço, que é o Global Books, né? O Global Books é um sistema, uma aplicação na internet, né? Em que ela indexa os acervos de todas as entidades associadas ao ABC. Hoje são cerca de 750 mil, 800 mil títulos indexados pelo ABC Global Books, que são disponíveis, então, através desse serviço de busca, de indexação dos livros, né, um grande catálogo mundial, e são disponíveis a todas essas entidades. Podem ir lá procurar o livro, baixar o livro e distribuir para os seus usuários, né? Lá dentro tem, e a gente vai ver aqui lá no próximo slide, né? Hoje tem quase 675 mil títulos em 80 idiomas, com mais de 7 mil partituras musicais em braille. Eles têm braille, eles têm audiolivros, eles têm livros digitais, né? Com um mecanismo seguro de transferência de livros para garantir, né, o respeito à propriedade intelectual dos livros, né? E, no caso de países onde o tratado ainda não está implementado, um serviço de obtenção de autorizações dos editores e dos autores para o intercâmbio internacional. Você tem o serviço de Inclusive Publishing, que é um serviço de estímulo, de apoio a iniciativas de publicação acessível pelas editoras comerciais, né? Que basicamente capacita as editoras a produzirem os livros no modelo Born Accessible, né? Nascendo acessível, nascidos acessíveis, e isso se dá através
de várias iniciativas em websites, em informação, trabalhando com outras instituições, inclusive instituições como a Onyx, de metadados, né, para que se desenvolvesse todo um conjunto de metadados de acessibilidade para a inclusão nos livros, né, com uma parte mais de promoção mesmo do conceito. E um grande prêmio internacional, que é o ABC International Excellence Award, atribuído na London Book Fair, né, para editoras e instituições, premiando as iniciativas mais avançadas a cada ano, no sentido de expandir a publicação acessível no mundo. Né. E também no desenvolvimento de ferramentas auxiliares da produção, né, como o Accessibility Checker, que é uma ferramenta para testar se um livro digital, se um livro em EPUB, contempla todas as obrigações, né, de acessibilidade. Né. O Pipeline 2, que é uma ferramenta de conversão de livros de vários formatos para vários formatos, então ele converte Word para EPUB acessível, ele converte HTML para EPUB acessível e vários formatos nesse sentido. Então, aí são tecnologias que o ABC investe junto com outras instituições, para poder resolver, né, essa demanda das editoras. Né? E um projeto de capacity building, de capacitação das entidades autorizadas, principalmente no mundo em desenvolvimento, né, que tem uma dificuldade muito maior de acesso à informação, né, e, portanto, de se capacitarem para produzir estes formatos que são, né, circulados, né, que são trocados internacionalmente. Né? Então, são vários procedimentos de workshops, né, ao longo do tempo. Eu participei até o ano passado de vários workshops na América Latina, né? Argentina, Equador, Colômbia, Uruguai, Paraguai, né? Vários países que agora já participam do ABC e contribuem para este acervo, né, internacional compartilhado. Né? Então, aqui a gente tem essa ferramenta, né, que é o ABC, essa ferramenta da WIPO e do mercado e das instituições, que é o ABC, é um catalisador muito importante das energias todas, né, investidas nesta questão da acessibilidade. Agora, para finalizar, falando, né, do rumo ao livro universal, no sentido de que, bom, tem um projeto da Unicef, com o qual eu participei também, mas é que ele é muito interessante porque ele visa incluir todas as pessoas com deficiência no campo da leitura acessível. Até agora a gente vem falando das pessoas com deficiência visual, né? Mas nós temos as pessoas surdas, nós temos as pessoas com deficiência intelectual, né? E cerca de 2/3 deste universo de crianças, né, com deficiência está fora da escola por falta absoluta de acesso a conteúdos didáticos e à informação numa forma acessível. Então, o projeto da Unicef nasce em 2015, né? Tem projetos-piloto no Paraguai, Uruguai, Quênia, né? Buscando o desenvolvimento de novas formas de integração das soluções todas, né, para livros que sejam universais, né? Sendo o mesmo livro para todas as pessoas. Né? É um desafio enorme, mas está em processo, né? Que permita a sincronização de todas as ferramentas, como sincronizar o vídeo de linguagem de sinais com o texto que está no livro, para ser uma ferramenta de alfabetização na língua, na segunda língua, né? Porque a primeira língua da pessoa surda é a língua de sinais, mas na segunda língua, que é a língua do seu país. Né? Leitura fácil, que é o conceito utilizado para uma leitura simplificada para as pessoas com deficiência intelectual, segundo idioma, na necessidade, por exemplo, no próprio Paraguai, de educar, né, as crianças em Guarani e em espanhol, né, Guarani e espanhol são as duas línguas oficiais do Paraguai, no Peru e no Equador você tem o Quechua, né, e outras línguas, né, na Bolívia o Aymara, né, quer dizer, você tem várias idiomas para o qual esse livro digital universal, né, serve como uma ferramenta, né, muito importante de alfabetização, letramento, né, e educação, né, a inclusão de livros de sinais.
tanto um livro só para todas as plataformas, um livro só para todos os dispositivos, né? Um livro para o futuro, e com normas claras, né, de compartilhamento, com normas claras de respeito à propriedade intelectual, né? E como a gente sempre fala, como eu converso muito com o Gustavo, a gente concorda sempre nisso, quer dizer, estimulando as editoras a enxergarem este universo como um universo potencial de mercado. E poderem participar, né, deste mercado que, só para terminar, normalmente lê de 6 a 8 vezes mais do que o leitor médio brasileiro. Então, consome de 6 a 8 vezes mais do que o leitor médio brasileiro. Se eu estou falando de, vamos, desses 7 milhões de pessoas, estou falando de um potencial de 2 milhões de leitores, eu estou falando, na realidade, de um potencial de consumidores equivalentes a 10, 12 milhões de leitores a mais. Acho que era o que eu tinha para dizer para vocês. Todas as dúvidas serão bem-vindas. Aqui tem algumas referências, né? E aqui tem o meu e-mail, meu telefone, WhatsApp, para quem quiser entrar em contato. E acho que a gente tem mais meia hora, não é isso? Isso. Ótimo. Maravilha, Pedro. Maravilha, maravilha. Muito bom, ótimo. Eu não sei se as pessoas têm dúvidas aqui. Se quiserem falar, exponham suas dúvidas. Se não, eu tenho pequenos complementos aqui, apenas só para, enfim, dar uma ilustração um pouco maior de quem participou de alguma parte disso. Se ninguém tiver dúvida, eu posso falar um pouquinho agora e depois vocês, no final, deixam um espaço. Posso ir adiante? Alguém tem uma objeção? Ok? Vamos lá, então. Então, olha, Pedro, nota 10, realmente uma visão, assim, um panorama perfeito do assunto, é amplo, uma relevância, e acho que vale a pena trazer aqui para vocês um dado histórico em relação à implementação da lei. Se vocês olharem a lei de inclusão, ela é de julho de 2015. Julho de 2015, né? E ela estava prevista no artigo 27 que ela ia entrar em vigor em 6 meses, portanto, em janeiro, fevereiro de 2016. Em setembro de 2015, eu fui chamado à Bienal do Livro, aqui no Rio, para um debate sobre essa lei, que eu confesso, eu não conhecia. Eu já tinha participado de ações. Em São Paulo, uma vez, um juiz determinou que 10% das edições de qualquer livro publicado em São Paulo deveria ser feita em braille. E aí nós vimos 10%. Então, uma edição de 3 mil exemplares, 300 exemplares tem que ser em braille, e foram guardados. Nós vimos que Harry Potter em braille daria uma pilha de 14 volumes pesando 4,5 kg. E seriam, então, no Harry Potter, com 3 mil exemplares, se fosse 3 mil exemplares, seriam 300 vezes esses 14 volumes e mais 4,5 kg, vocês imaginam. E aí, então, nós conseguimos revogar essa liminar. E eu passei, então, a visitar a Fundação Doriano Novil lá em São Paulo, vi todo o processo de elaboração de um livro para cegos, como é que é essa parte de criação. E, de repente, volto no tempo para 2015 e sou chamado para esse debate. E lá, um representante do Ministério Público e tal, dos cegos, e eu vejo que a lei entra em vigor em janeiro, fevereiro de 2016, e deveriam todos os livros estar prontos e convertidos naquela data, sob pena de multas pesadíssimas, né? E me assustei, conversei com o pessoal do SNEL, com o Marcos Pereira, presidente do SNEL, e eu só queria chamar a atenção para vocês para 2 pontos na lei que são relevantíssimos. O artigo 3º, inciso 4º da lei, ele conceitua barreiras. Qualquer entrave, obstáculo, atitude ou comportamento que limite ou impeça a participação social da pessoa, bem como o gozo, a fruição e o exercício de seus direitos à acessibilidade, à liberdade de movimento, de expressão, comunicação, acesso à informação, compreensão, circulação com segurança, entre outros.
E aí classifica barreira urbanística, arquitetônica, de transporte, comunicação, atitude tecnológica, etc. É uma série de barreiras. E outro conceito importante desta mesma lei brasileira de inclusão está no artigo 4º, parágrafo 1º, que classifica, conceitua discriminação. É muito importante atentar para o seguinte aspecto, diz o parágrafo 1º: considera-se discriminação, em razão da deficiência, toda forma de distinção, restrição ou exclusão, por ação ou omissão. Agora que é o perigoso, ou delicado, ou eficaz, mas que é importante ter atenção, que tenha o propósito ou o efeito, quer dizer, mesmo que não tenha o propósito de discriminar, mas se gere o efeito de discriminar ou prejudicar, impedir ou anular o reconhecimento ou exercício dos direitos e liberdades da pessoa com deficiência, incluindo a recusa de adaptações razoáveis e de fornecimento de tecnologias assistivas. Então, não basta só a pessoa querer discriminar. Mesmo que não queira discriminar, ela pode causar uma barreira e aí ter as punições todas. Eu era coordenador jurídico da Universidade Gama Filho, aqui no Rio, e recebemos um dia um ofício da combativa promotora de defesa do cidadão, cujo nome não me recordo agora, e que dava 15 dias para que todas as portas da universidade fossem adaptadas para o tamanho de porta para cadeirante. E eu fui falar com ela: doutora, são 1.000 portas, não é adaptar a porta. Eu tenho que quebrar o umbral, aumentar a porta, fazer a obra e deixar. Então, conseguimos prolongar. E também já foi sanado, mas logo que começou, a lei entrou em vigor, um grupo de cegos entrou com uma ação para a obtenção de seus direitos na Justiça Federal do Rio. Saliento que já foi sanado. Só que tiveram que subir a cadeira carregados, que não havia rampa, nem acesso para deficientes visuais e cadeirantes no prédio da Justiça Federal, para entrar com a ação para obrigar alguém a ter a, né? Então, concluindo essa introdução, fui chamado para um debate em setembro de 2015. Vimos que não ia dar tempo de fazer essa adaptação, e aí concebi uma jabuticaba. Eu concebi, conversei com o Ministério Público e tal, e concebemos um termo de ajustamento de conduta preventivo, um TAC preventivo. Eu expus isso em São Paulo, recebi alguns risinhos de canto de boca e tal, acharam que era coisa de carioca e tal, mas o fato é que esse TAC foi aceito pelo Ministério Público e a partir daí fez-se um escalonamento de adaptação de livros. Então, hoje em dia, tem um portal de livro acessível que permite a acessibilidade, a conversão dos livros, né? Então, basicamente, esse depoimento que eu queria dar sobre a implementação da lei e que faz com que o Brasil, né, o Pedro, salvo engano, Opa! esteja nessa área de Perfeito. acessibilidade visual, assim, na medalha de ouro, disputando medalha de ouro com os demais países, porque ele correu na frente, talvez foi um impulso que Sim. aconteceu e o Brasil correu na frente. Então, posso dizer que a gente tem uma naturalmente uma política de respeito. A gente vê no metrô o piso tátil, né? Tem muita, ainda falta muita coisa. Mas já tem muito. Os balcões no foro tem um balcão mais de altura, mais estatura, mais altura mais baixa para a pessoa poder, que tem limitação. Nos teatros a gente tem banco para pessoas obesas, no ônibus também tem. Então vai se transferindo, transformando, adaptando a cidade para que a pessoa que tem a limitação não sofra a limitação do mobiliário urbano decorrente dessa característica que ela tem, tá certo? Então, basicamente, são essas observações que eu queria fazer, porque eu, enfim,
de certa forma, participei diretamente desse procedimento, desse processo de implementação da lei brasileira de inclusão. E aí, quem quiser expor alguma dúvida, ou se o Pedro quiser complementar alguma coisa depois do que eu falei, estou à disposição aqui, mas o Pedro certamente responderá melhor do que eu. Alguma dúvida que alguém queira expor agora? Pode botar depois também, sem problemas. E só uma coisinha para completar o Gustavo. Gustavo, vocês trouxeram, né, uma razoabilidade para essas questões das demandas que era fundamental para que a gente não afundasse a própria lei, né? Porque ela ia se tornar absolutamente inviável, né? Do ponto de vista, por exemplo, da própria produção dos livros, porque a gente que produz os livros sabe que isso toma um tempo significativo. E aquele escalonamento de prazos que vocês conseguiram estabelecer no TAC, que vocês fizeram, né, foi fundamental para que a lei não afundasse, né? Que fosse possível cumprir a lei, né, e fazer os livros que os cegos queriam. Foi um trabalho muito bom. A gente teve a colaboração relevantíssima do Ministério Público, que entendeu que o ótimo é inimigo do bom. Então, claro, fixou prazo. Aliás, eu conversei com a Isabela essa semana, preparando, e com o Pedro também. É uma visão que pode ser meio complicada, mas a gente falou o seguinte, quer dizer, o que falta nesse país? Já é a terceira vez que eu falo. Falta uma estante, tem uma casa que está faltando um móvel relevante, né? Quer dizer, o Big Brother não tem uma estante de livros, né? Deveria ter um móvel lá. É um móvel que está faltando lá, devia ter decoração, e esqueceram de botar uma estante de livro, porque só dedicar uma hora de leitura e a prova do líder, sei lá, do quem ganhou um carro, de quem é a poesia, a hora direito do Estrela? Olavo Bilac ganhou um carro, tal, não sei o quê. É importante. E eu falei com a Isabela, é uma comparação meio pesada, mas é o seguinte, o Brasil, ele tem... O problema não é só a produção de livros. Acho que o problema é o hábito de leitura. Sim. É a impressão, nós comparamos que os livros são como uma fazenda que produz gado, as livrarias, uma comparação muito, muito precária, muito dura, muito cruel para chamar atenção, as livrarias seriam o açougue que vende a carne, só que o público é vegetariano, né? Então, quer dizer, o que tem que combater é a malhação ter um herói que leia. A novela já teve um editor, né? Acho que o importante de tudo num país em que tem isso aqui, tem essa turma, meu quadrinho aqui na minha frente, aqui, que eu estou vendo todo mundo, Beatriz, Lorena, Patrícia, Marcos, Gabriela, Rafael, Thaís, Márcio, Merck, Juliano, Samara, Ângela, é gente que está aqui bebendo conhecimento. É isso que o Brasil precisa. Quer dizer, a pessoa vai ver, enquanto alguém está torrando dinheiro, agora um playboy está lá torrando dinheiro dele, vocês vão amanhã pegar o dinheiro dele com o conhecimento que vocês têm. E é isso que a gente luta para tentar ver se a coisa funciona, mas é difícil, né? Aí uma última questão, a Cindy, que já foi aluna aqui, ela falou, há uma concorrência desleal, o audiovisual é um concorrente desleal, quer dizer, a novela, o Netflix, os Flix da vida, é mais confortável deitar no ar-condicionado e ver um filme legendado, dublado, a qualquer hora, e não ler um livro. Entendeu? É uma questão de mudança de hábito que a gente tem que fazer isso na população. Mas já falei demais, dúvidas aí ou outras coisas mais, mas eu queria, achava importante para esse público seleto, quer dizer, multiplicador, questionador, ter essa reflexão, entendeu? Estou à disposição de dúvidas aí, por favor. Oi, Isabela. Acho que Opa, estou vendo aqui os comentários. Então, o Márcio Merkel falou, excelente, professores Gustavo e Pedro. Oi, Márcio. E a Maria Helena Macedo pergunta, a obrigatoriedade do fornecimento do livro acessível é sob demanda? A obrigação é de responsabilidade da editora? Como são os custos econômicos para disponibilizar essa tecnologia? E ela fala também que é excelente a aula. Sim, a obrigação é da editora. E o custo vai variar muito a partir do tipo de livro que você tem que entregar, né? O preço não está estabelecido, né? O preço do livro, eu acho que a praxe tem sido cobrar o mesmo preço do livro impresso, né?
Isso a lei não estabeleceu, mas acho que o acordo talvez trouxe, não trouxe isso explicitamente, né, Gustavo, mas trouxe isso não. Meio implicitamente. Né? Isso, E o custo vai variar muito. Quer dizer, o custo para você fazer um livro digital hoje, de um romance, uma, né, novela, livro, o trade book, né, um livro de entretenimento, etc., ele é muito baixo e ele... Na realidade, uma grande parte desses livros já está sendo oferecido em formato acessível. Né? Já está sendo vendido na Amazon, já está sendo vendido em outras lojas virtuais, né? Em formato EPUB. E se ele está em formato EPUB e ele é texto puro, ele é acessível. Okay? Né? PDF não é acessível, gente. Tá? PDF é um problema. Lembrem-se que a lei estabelece que o livro tem que permitir a ampliação de caracteres, permitir a mudança de contraste de fundo, né, e primeiro plano. E o PDF não permite isso. Tá? Aliás, o PDF não é acessível nem para mim. Né? Eu adoro o PDF no desktop. Quando chega no telefone, é um problema. Né? Mas, de qualquer maneira, um livro assim é muito barato. Tá? É muito barato e pode ser feito basicamente automaticamente e na maior parte das vezes já está disponível, porque vocês já estão vendendo, né, as editoras já estão vendendo esse livro nos canais digitais. Um livro profissional, um livro já mais sofisticado, com imagens, gráficos, tabelas, aí ele já começa, né, a ter um custo aumentado, né, porque ele vai ter que ser redesenhado, se ele não foi desenhado para dispositivos móveis. Né? Se ele não foi desenhado para poder ser lido de qualquer maneira, né? Horizontal, vertical, comprido, né? Ele se adapta a isso, é o responsivo. Né? Então, teria que ser transformado em responsivo e teria que ter as imagens descritas, as tabelas expostas da forma correta, os gráficos descritos. Então, tem esse custo a mais dessa descrição. E, por último, os livros científicos, né? Os livros de matemática, cujos prazos, inclusive, para produção no TAC são bastante mais, né, mais amplos, são muito maiores do que os outros, porque realmente demandam uma modificação extremamente significativa. Né? Então, esse é o universo. Eu diria que vai variar de R$ 2 por página do livro, R$ 3 por página do livro, né, a R$ 40, R$ 35, R$ 40 por página do livro. Ah, só um complemento, Pedro. Nesse TAC que está no site do Portal Acessível, do SNEL, existe uma tabela. Livros sem imagens são convertidos em até 5 dias. Com 10% de imagens, 10 dias. Vai aumentando o prazo de conversão do livro conforme ele tenha um percentual maior de imagens e cores também, porque você tem que descrever o desenho e a cor. Então, isso aumenta um pouquinho. Quer dizer, no exatamente. Livro lançado recentemente, já há, digamos, uma programação para isso. Agora, quando se trata de um livro convertido de um formato passado que não tinha sido objeto da adaptação, aí o prazo realmente fica um pouco maior. Mas eu vou te dizer... Não tivemos uma reclamação até hoje significativa nesse portal acessível. Desde 2017. Aí estamos indo para 4 anos. E 2016, 2017, indo para 4 anos sem nenhuma reclamação. Assim, todas as demandas judiciais que existiam até a lei foram neutralizadas, acabaram, se esgotaram. Então, nós não temos nem demanda judicial, nem reclamação, é o que eu digo lá no SNEL, a função do advogado é prevenir o litígio. O litígio é caro para a sociedade, é caro para a pessoa, é caro para o judiciário, é caro, quanto menos litígio, ainda mais nessa área, melhor. Então, acho que a gente teve um êxito no sentido de que redução, litigância zero, eficiência maior possível, leitura melhor possível. Verdade, verdade. E fora isso, que eu atesto todo esse esforço do SNEL, que foi muito bem sucedido,
Também tem todo esse trabalho no PMLD, que hoje são 250 mil páginas de livros de alta complexidade, né, produzidos em cerca de 4, 5 meses todo ano. Né? Mas tem um detalhe que é interessante talvez trazer, que é, hoje a gente está vendo no mundo uma tendência, que eu acho que vai se resolvendo ao longo dos próximos anos, da produção dos livros ser primeiro digital, depois impresso. Porque se a gente faz este caminho, o livro praticamente nasce acessível. E você pode, então, vender o livro impresso, claro, né? Exporta o PDF do livro e vende ele impresso, né? Manda imprimir, mas se você fizer ele no conceito do digital de uma forma adequada, é mais fácil transformar ele em livro impresso e mais barato, né? Do que o processo inverso. Então, isso está acontecendo e acho que isso vai trazer um ganho significativo também para o campo editorial. Tem mais uma pergunta do Felipe Meiler. Hoje existem os podcasts, nos quais há canais que disponibilizam resumos de livros por meio de áudio de forma gratuita e sem autorização do autor titular dos direitos patrimoniais. É certo que tais resumos não são diretamente destinados aos deficientes visuais, mas, ainda assim, a disponibilização poderia constituir uma limitação dos direitos autorais por potencialmente beneficiar os deficientes visuais ou, ainda, poderia se enquadrar em alguma previsão disposta na LBI? Olha, isso eu acho que é uma pergunta mais para o Gustavo. Do meu ponto de vista, não, porque a disponibilização para as pessoas com deficiência visual é da integralidade do texto, não uma adaptação do texto, não um regurgitamento do texto. Né? Definitivamente, e isso está muito claro tanto no Tratado de Marrakech quanto na própria LBI, né? É o texto integral, é o respeito ao autor do ponto de vista dos direitos autorais, né? Os direitos patrimoniais deles sofrem uma suspensão, mas os direitos autorais são plenamente preservados. Pedro, pleno acordo, inclusive a BDR está combatendo isso, quer dizer, esse mecanismo de suco de livro, né? Está tendo suco, refresco de livro, né? Quer dizer, ele, na verdade, ele esvazia economicamente o livro, porque ele chega lá, põe Dona Flor, seu Dona Maria. Ah, uma dona de casa baiana, era casada com um malandro e tal, não aguentou, ele morreu na gandaia, veio o segundo marido, que era um Zé Mané, e tal, também cansou e acabou vivendo com os dois. Bom, e aí esgota o livro, quer dizer, hoje em dia, na época da ementa, quer dizer, julga-se pela ementa, lê-se pela orelha, fala-se de palpite. Então é um horror isso, quer dizer, eu acho que já E não tem suporte, né, Gustavo? Não tem suporte. Então esvazia o livro, não traz a mensagem adequada, não confundir, aliás, foi muito boa a pergunta desse rapaz aí, do Felipe, né? É o seguinte, é diferente do programa Pasta do Professor, em que algumas editoras vendem capítulos de livros, mas esse quiçuco de livro, no meu tempo tinha quiçuco, né? Era um envelopinho que você botava aqui na groselha, ali na água, e saiu o suco de groselha, entendeu? Então, esse quiçuco de livro, não, Pedro? Quiçuco, né? Total, quiçuco artificial total. Uma anilina, uma colina vermelha. Plástico, então, vermelho, esse quiçuco de livro aí, deleta, vamos acabar com esse negócio aí, entendeu? Realmente. E olha, e vou falar uma coisa: os cegos todos que eu conheço, os deficientes visuais todos que eu conheço de livro, não gostam, não. Os caras querem ler o livro integralmente, eles querem ter acesso à qualidade textual mesmo. Né? São pessoas que leem muito, são pessoas que leem aí, em média, esses meus amigos, leem em média 5, 6 livros por mês. Né? Então, são pessoas que têm uma admiração profunda pelo campo editorial, têm um amor profundo pela autoria. Né? Eles não gostam desse quiçuco aí, não. Um comentário do Juliano Félix: a advocacia de nosso escritório é majoritariamente preventiva, e a Ana Luísa está perguntando onde ela encontra a definição de formatos digitais acessíveis. Pergunto isso porque me surpreendi do PDF não ser assim considerado. E o Felipe Meller está agradecendo as respostas. Tá.
Vamos lá. A questão da definição dos formatos acessíveis vai depender de em que contexto você está. Né? No contexto da Lei Brasileira de Inclusão, eu não me lembro exatamente qual é o artigo, mas tem um artigo que define qual é o formato acessível. Né? O que é um livro considerado um formato acessível? E ele tem algumas características. A primeira característica é que ele tem que poder ser lido por leitor de tela. Certo? PDF, em geral, você pode preparar um PDF para ser lido por leitor de tela, mas, em geral, ele não é passível de leitura por leitor de tela. Segundo, ele tem que permitir a ampliação dos caracteres, né? Para as pessoas com baixa visão poderem aumentar o tamanho do texto e ler. O PDF não permite essa ampliação. Pedro, só uma interrupção. É artigo 68, parágrafo 2º. Artigo 68, isso. Parágrafo 2º, tá? Isso. Né? E permitir também a mudança de contraste, outra coisa que o PDF não permite. Né? Então, o PDF não é um livro acessível. E te digo mais, se você puser um leitor de tela para ler um PDF, se ele for um PDF muito simples, de texto puro, e ele foi preparado para ser lido, ele vai ler corretamente. Se você pegar um livro didático em PDF, né, da forma como ele é diagramado, a leitura vai assim, ela começa na página 20, pula para a página 32, volta para a página 20, vai para a página 35, volta. Por quê? Porque a estrutura interna do texto, que é lida pelo leitor de tela, né, ela é, na realidade, resultado daquilo que o diagramador foi inserindo no livro ao compor o livro. E ele compõe a página 20, mas ele para um pouquinho, vai pegar lá a página 27, volta na 20, daí ele vai seguindo, de repente ele pula. Então, isso vira uma sopa, né, e intragável. Tá? Mas, para você ter uma definição de o que é livros acessíveis, depende um pouco do contexto. Existe um site chamado inclusivepublishing.org, né, que é uma referência bastante interessante nesse aspecto, em termos de definições, em termos de referências, em termos de orientação sobre esse tema. A Maria Helena Macedo está perguntando, para entender melhor, onde uma editora pode obter mais informações sobre, acho que é isso, né? Sobre como publicar livros acessíveis na ABC Global Books, no portal do Livro Acessível? Sim, eu diria que ela vai pegar informações no inclusivepublishing.org, no site do daisy.org, né? E no meu WhatsApp. Daisy? Margarida? Daisy.org, isso, que é o consórcio mundial, isso tudo em inglês. E se quiser falar comigo, estou à disposição pelo WhatsApp que eu passei para vocês ou pelo e-mail que estava na tela, que eu vou disponibilizar para a Isabela a apresentação para deixar para vocês também. Aliás, uma coisa que eu esqueci de mencionar é que a aula está gravada e se vocês entrarem no portal do aluno, vocês têm acesso à gravação da aula e ao material também. Tá, eu acho que aqui acabaram as perguntas aqui no chat. Não sei se alguém quiser abrir o microfone para fazer uma última pergunta. Não? Então, eu vou pedir para o Pedro e para o Gustavo fazerem as considerações finais, tá? Só, assim, palavras de ordem. A gente está aqui de volta na quarta-feira, em outro link, nesse mesmo horário, mas vocês vão receber um link por e-mail também, e no grupo de WhatsApp também a gente vai disponibilizar o link ali. Daí, na quarta-feira, a gente começa com aulas só do Gustavo, né? O Pedro, ele está muito mais do que convidado para continuar assistindo as aulas aqui, mas ele vai estar como aluno, como nós todos aqui, tá bom? Pedro? Alguma coisa? Eu só queria dizer para vocês que foi um prazer estar aqui com vocês. Eu me sinto, eu trabalhei muitos anos, né, lá debaixo do lá em Genebra também, né, nas reuniões da WIPO, do ABC, e estar de volta a essa discussão esse ano, depois de um ano inteiro, né, de reclusão praticamente, né, a gente viajando o mundo inteiro, de repente para assim. Foi um prazer estar com vocês e se vocês precisarem, por favor, usem os contatos que eu deixei, tá? Eu estou aqui à disposição para a gente conversar sobre isso. E levantar mais uma questão interessante, que é, nos próximos anos a gente vai ver essa discussão se estender para outros campos de acessibilidade, né? E vai ser muito interessante, porque aí a gente já vem com inteligência artificial, a gente já vem com tecnologias extremamente avançadas
para resolver o problema de uma forma mais eficiente. Gustavo, você quer comentar alguma coisa? Não, só para... eu não mencionei no início, queria agradecer também a BPI, eu falei da ONPA, não falei da BPI, agradecer muito a BPI também, a organização, a co-organização do evento, e dizer que é um prazer eu voltar a ser aluno, fiquei aqui aprendendo com o Pedro, é maravilhoso, estou aqui aprendendo, bebendo, e a gente aprende sempre, quer dizer, eu serei sempre aluno, se Deus quiser, a minha vida inteira, essa vontade, esse desejo de aprender é o que faz a gente ficar diferente. Então, é um prazer muito grande, Pedro, assistir uma aula sua, que sempre enriquece, sempre dá algum acréscimo para a gente. Eu digo, conhecimento ninguém rouba. Então, eu estou meio... Compartilha. Enriqueci hoje aqui, como todos aqui. Muito obrigado a você, obrigado a Isabela e a presença de todos. Quarta-feira teremos aqui. E obrigada. Eu pretendo ver, eu vou ver se eu consigo vir como aluno na próxima também, bebê. Mas que bem-vindo. Tá ótimo, obrigada, gente. Obrigada a todo mundo. E então, quarta-feira a gente está aqui, tá bom? Tchau, tchau. Obrigada, Pedro. Obrigada, Gustavo. Tchau, obrigado a você. Obrigado, tchau, tchau.